coelho e o tigrão têm certeza que os efalantes são tão maus assim? E todo mundo vai pegar um, menos eu. Não é justo. Ah, eu sinto muito, Guru. Mas com certeza haverá outras aventuras que poderá ir. Eu já tenho idade para pegar um efalante. Não tenho, mãe? Você está crescendo rápido mesmo, querido. Mais rápido do que pensa. Será que até amanhã eu cresço o suficiente? Tão rápido? Por quê? Para eu poder ir na expedição. Olha, querido, ninguém cresce assim de repente. Isso leva algum tempo. Mas preciso crescer agora. Bom, então que tal começar com uma boa noite de sono, senhor Guru? Vem, senhor Guru. Olhe o céu azul. Cresça sempre inteiro e puro a buscar seus sonhos. Vem, senhor Guru. Estrelas brilham por você. Não se apresse pra buscar seus sonhos. Vem, neném, vem, naná. Quero ver o seu soninho chegar. Fecha os olhos, te amo, querido, pra sempre. Vem, senhor. A lua brilha lá no céu, o mundo inteiro já é seu. Vem, senhor Guru, sob o céu azul, não se apresse pra crescer. Sua vela acesa? Não, obrigado. Eu não preciso mais. Boa noite, querido. Boa noite, mamãe. Eu sei que eu posso pegar um...